Restaurante Vovó Eugênia deseja a todos um feliz Natal e um próspero ano novo. Restaurante Vovó Eugênia, self-service com churrasco, com preço especial. Venha saborear. Já sei, precisa de calçado? Passa na Império. Vai viajar e precisa de uma mala? Império. Cama, mesa e banho? A Império tem. Relógios e brinquedos? Amanhã eu vou trabalhar até 18. Acho que ainda vai ter gente até 18. Sempre tem um pessoal atrasado, né? O pessoal que deixa para a última hora, que hoje e amanhã são os 9 horas.